E a galera do Correio tá ilhada. Olha aí, cara, o carro boiando ali, meu irmão. Olha aí, boy. Rapaz, Mossoró não tem essa chuva, não. Jesus, olha aí o carro boiando. Olha aí, rapaz, que presa é paga. Meu amigo. Eu nunca tinha visto isso não, viu? Eu já vi isso em São Paulo, Rio de Janeiro.